A Associação Mato Grossense dos Municípios abriu agora há pouco em Cuiabá o 32º Encontro de Prefeitos. Na oportunidade, o governador Pedro Tati disse que é preciso buscar apoio do governo federal para atender todas as demandas. O que lotou o auditório da AMM reuniu as principais autoridades do estado. Época de recessão, o tom dos discursos não poderia ser outro. Apertar o cinto, cortar gastos e otimizar o pouco que sobra para as obras emergenciais. O governador Pedro Taques admite as dificuldades, mas cobrou a presença do governo federal. Os prefeitos exigem o que é direito dos municípios. E nós viemos aqui para ouvir, está certo, nós temos que ir para Brasília cobrar mesmo. É isso que estamos fazendo. Quero parabenizar o Neurilan, os prefeitos, que estão defendendo o interesse deles pessoais, não, o interesse dos municípios. E tem que fazer isso mesmo. Nós precisamos juntar todos nós, cortar despesas, economizar de todas as formas e buscar somar os nossos esforços e superar essa crise. A crise já chegou, é muito grande. Existe um estudo nosso já realizado nos nossos municípios. No final do ano nós vamos ter mais de 50% dos municípios do Mato Grosso pagando salários já no mês subsequente, quer dizer, pagando salários atrasados. E no Brasil a estimativa é de 70% das prefeituras estarão pagando salários atrasados e também muitos estados vão estar pagando salários atrasados. O presidente da Assembleia Legislativa voltou a falar em devolução de recursos para ajudar os municípios. E nós já estamos formatando um novo programa para que possa ser devolvido para o estado com foco nos municípios. E agora também numa discussão que está sendo travada a nível nacional, onde as assembleias pretendem aumentar suas ações legislativas, com isso podendo propor políticas públicas para os municípios. Na oportunidade, também foi confirmado um convênio entre a AMM e a UFMT. Nós temos um convênio que é o projeto de desenvolvimento dos planos de saneamento básico com 106 municípios e agora um novo convênio no sentido de identificar as vocações econômicas regionais, né, num trabalho com professores da UFMT para dar o suporte necessário aos processos de desenvolvimento dos municípios.